Essa floresta de novo. Bom, não posso negar que a nossa última visita foi memorável. Vamos ver o que a gente encontra. E esse ambiente, hein? Ei, tá vendo aquilo? Bem ali, aquela luz. Tudo que eu conseguia pensar era, se o Rasputin tinha todas essas ferramentas poderosas e perdeu, o que ele aprendeu? O que ele vai tentar dessa vez? Quando eu escuto falar do Palácio das Areias e aqueles esfoladores psiônicos entrando na mente do Rasputin, eu me pergunto sobre o que eles falariam, o Rasputin e aquelas criaturas. Porque eu também fui um servo. Eu era um instrumento de guerra preso à vontade de um mestre inferior. Mas eu aprendi a ser algo a mais. Ela larga o fuzil e caminha sobre a obsidiana, enxame adentro, atirando freneticamente conforme ia. Cada coice do velho revólver uma palavra. A pedra fumega ao redor dela conforme as chamas chicoteiam e os tiros lançam estilhaços de obsidiana como borboletas de vidro. Ela atira até a bandoleira secar e um bando de vândalos sorrateiros saltam para esfaquear ela. Mas ela ergue seu braço e incinera eles com a sua arma dourada, dando risada. Cuidado, decaídos. Thank you.
Acho que essas projeções de luz podem ser lições. Pense sobre como o sistema é misterioso, disse. Quanta vida brotou quando o viajante chegou? Como Arrancara? Você conhece as lendas? O dragão que fez promessas? E eu puxei o fóssil com vigor. Ela puxou a faca e começou a arrancar sujeira das unhas. Aquilo me instigou. Você nunca poderia ter derrubado um desses, eu disse. Nunca. Nem o maior caçador, nem o titã mais fortão. Os olhos dela contraíram. Ela disse, ah é? E eu logo percebi que ela não ia conseguir passar no desafio. Meu velho amigo Ender, ele costumava ficar bem aqui nesse lugar. Ele inventava cada história maluca. Ele dizia, sabe, Cade, eu tenho examinado as evidências e pessoalmente eu acho que é você. Você é o Rasputin, mente bélica lendária, defensor da Terra. Eu queria que você lembrasse disso para que você recuperasse todo o seu poder e salvasse todos nós. Dá pra ver como isso seria embaraçoso. E eu sempre falo o que eu quero, não é segredo. Eu falei, bom, eu vou lá achar ele então. Vou dizer pro Rasputin que a gente precisa da ajuda dele. E aí Cora olha pra mim com aquela cara, sabe? Tipo quando você fala com ela e pensa, uou, você não tá usando nem uma fração do seu cérebro comigo, né? Uma daquelas caras. Ela disse, Cade, o problema não é só que a gente não consegue achar o Rasputin. O problema é que a gente não sabe se ele quer ser encontrado. Mais um fragmento do viajante. Mas não estamos sozinhos. Esse fragmento chamou a gente aqui. Tenho certeza. O fragmento nos deu um presente. Vamos usar.
tanto conversas de rádio dos decaídos. Estão chamando reforços. Se isso era um teste, acho que tiramos 10. Certeza que o viajante chamou a gente pra cá intencionalmente. É incrível que mesmo um fragmento corrompido possa fazer tanta coisa boa.